valor das multas aplicadas pela Receita Federal no ano passado aumentou mais de 20% em relação a 2010, um número recorde. A indústria foi o setor que mais foi autuado. Os créditos tributários lançados no ano passado ultrapassaram 109 bilhões de reais. A indústria foi o setor mais autuado. O subsecretário de Fiscalização da Receita Federal do Brasil explica que o aumento de 20,5% em relação a 2010 se deve a mudanças adotadas na seleção dos contribuintes. O recorde de 109 bilhões de lançamentos de ofício pela Receita Federal do Brasil no ano de 2011 decorre principalmente da modificação da metodologia de seleção dos contribuintes. Nós alteramos a seleção de contribuintes, dando ênfase a determinadas operações de planejamento tributário e a determinados segmentos econômicos. O valor dos lançamentos soma imposto devido, multa e juros referentes a infrações cometidas por pessoas físicas e jurídicas, como sonegação de impostos ou a falta de recolhimento de tributos. E embora o valor dos créditos tenha aumentado, os dados mostram que o número de contribuintes fiscalizados diminuiu em relação a 2010. A fiscalização quer coibir a prática de infrações, de acordo com a Receita. A atuação da fiscalização da Receita Federal, ela tem como principal objetivo demonstrar às pessoas físicas e jurídicas que a prática de atos que não condizem com as regras de recolhimento de tributos não é adequado e vai ser coibida duramente pela Receita Federal. Para saber se há erros ou pendências na declaração do imposto de renda, o contribuinte pode acessar o extrato do imposto no Centro Virtual de Atendimento ao Contribuinte. Com as informações, é possível regularizar a situação fiscal e tirar o nome da malha fina.